Me olho no espelho, a maquiagem ao meu lado esquerdo. É a parte que me falta. É a outra parte de mim. A parte do que sou. O glitter, o glamour, a performance, a arte, vivem dentro de mim. Quando subo no palco, há liberdade. Há uma deusa nos meus ossos, no meu sangue, na minha alma. Eu luto. O preconceito não me faz morar. Sexualidade, gênero, acima de tudo, eu existo, eu resisto.